Boa noite, estamos aqui com mais uma Estação Beleza. Hoje com uma convidada super especial, a Suelen. Ela que é farmacêutica e veio conversar um pouquinho com a gente sobre os produtos que a gente muitas vezes encontra na farmácia, ouve algumas pessoas falarem, mas nem sempre sabe qual a finalidade certa dele. E assim, querendo ou não, medicamentos que você encontra na farmácia muitas vezes são mais acessíveis do que alguns outros produtos que você compraria em diversos outros lugares ou acabaria fazendo um investimento maior. Por isso, diante de algumas conversas que a gente teve no salão, a gente chegou à conclusão que seria realmente um assunto legal para a gente abordar, por as pessoas às vezes não saberem também determinadas contraindicações de alguns produtos e tudo mais. Então, a nossa convidada veio falar um pouquinho sobre isso. Dá boa noite para ela. Boa noite. Boa noite, Boa Zé. noite, Sueli. Boa noite, pessoal. Então, a gente tá com quase. Falar da nossa fanpage pra vocês. Que a gente tá com quase 600 curtidas. Entra lá, curte a nossa página. E a partir dessa semana, toda semana a gente vai colocar o link do programa que passou durante a semana. No dia seguinte, durante a semana, a gente já coloca. Pra vocês verem, quem não tiver a oportunidade de ver no dia, consegue ver durante a semana. Então, pessoal, hoje eu levei um xingão aqui no programa, porque eu não tenho É. colocado os E daí links. todo o programa eu sempre falo: ah, entra lá na nossa fanpage e olha, mas infelizmente não tá lá. Mas a partir dessa semana a gente vai fazer. Então, a gente pede desculpa por esse errinho de informação, mas agora é a responsabilidade da Karine, pessoal. Então, se não tiver o link lá, vocês já sabem, a culpa é dela, não é minha. Eu fico responsável pelas demais Não, mas atividades é. da página. Eu vou colocar. Mas os outros também estão lá No YouTube. no YouTube. No YouTube você encontra também. Exatamente. Então, mais uma vez, dar boa noite para a senhora e dizer um pouquinho, pedir para ela se apresentar e conversar um pouquinho sobre o que ela faz. Então, boa noite, pessoal. Eu sou farmacêutica, formada há 1 ano, tenho pós-graduação, trabalho em uma farmácia comercial também há 1 ano. E a gente tem muito produto cosmético na farmácia que muita gente não conhece e não sabe que tem uma finalidade de uso cabelo, pele. Então tem tudo isso, não é só medicamento via oral que o pessoal tem. A maioria dos casos, o pessoal chega na farmácia com receituário de dermatologista. Ah, eu vou fazer um tratamento porque o dermatologista indicou, né? Mas não é só com dermatologista. Tem casos da Bepantol, por exemplo. Que o Bepantol agora é a queridinha das mulheres, né? Nossa, a Tá gente vê sendo muito muito, utilizada. muito em blogs e tudo mais. Tanto a líquida como a pomada. Então, as duas têm finalidade de hidratação imensa, Igual. assim, imensa. Pro cabelo, as meninas que trabalham no salão sabem o tanto que auxilia na hidratação de cabelo, de pele. A Bepantol pomada olheiras, então tem todas essas situações de hidratação, que é uma das melhores pomadas que a gente tem no comércio hoje em dia para poder auxiliar no tratamento da pele, do cabelo, da olheira, cutícula de unha. Nossa, realmente são inúmeras as finalidades. Eu só queria abrir um espacinho e lembrar pro pessoal que a gente tá no número 99516182, vai aparecer aí na tela para vocês o WhatsApp do Estação Beleza, para vocês que querem mandar alguma pergunta aqui para Suelen, alguma dúvida, podem estar mandando nesse telefone que ela vai estar respondendo para vocês. Então voltamos aqui para nossa Bepantol. São dois ou três formatos diferentes agora, né, Dois Suelen? formatos, Dois isso. formatos, Na líquida e dissolução e pomada. pomada, isso. Na verdade, uma delas foi desenvolvida especificamente para cabelo, né? Para cabelo, que é a derma. A derma líquida, né? Na verdade, assim, a gente até conhece um pouco, mas como a nossa vivência de salão assim, é um pouco diferente, então, querendo ou não, a gente não tem muito Produtos não. contato com esses produtos, Sim. sabe? A gente acaba trabalhando com viajantes, então eles trazem uma linha, de cabelo, isso aqui é Já vem pronto, antiqueda, isso aqui né? vem pra isso, vem pra aquilo. Então acaba que a gente não conhece muito, sabe? E até era uma dúvida que algumas clientes me perguntaram: ai, será que realmente funciona? Será que ajuda a crescer o cabelo? Então, sabe dizer? Mais Ajuda? na hidratação. Então, tem outros que de dentro, como eu sempre falo, não adianta você hidratar só fora e não E ingerir bem. nada, né? Você tem que tomar alguma coisa pro crescimento, pra queda, pra tudo isso. Mas o Bepantol, a hidratação dele é melhor pra fora, pro cabelo, pro que já cresceu. E no couro cabeludo, se você massagear, ajuda a desenvolver mais o crescimento.
acaba que das primeiras vezes que você faz o tratamento, fica um pouquinho oleoso. Mas é justamente pela hidratação, né? Ele é, daí, ele é mais oleoso? É como se fosse água. É a mesma coisa que água. Não é oleoso. Não, o líquido é igualzinho à água. Esses dias eu tava vendo uma receita, eu vi no, na internet, de com a Bepantol líquida pra fazer, pra estria. Sim, com óleo de mistura, rosa pesqueta. É, mistura no óleo e daí a Bepantol e tinha mais alguma coisa que eu não me... Até pra hidratação de cutícula, tá sendo muito usado agora. O óleo de rosa mosqueta, tanto a Bepantol líquida como a Bepantol derma, depende muito também da consistência, porque tem produtos que vão absorver mais fácil a líquida e a pomada, como ela é um pouco mais pastosa, não vai absorver tanto. Então, na maioria dos casos, quando é para uma hidratação de tratamento de creme, é usado a líquida. Até eu costumo fazer em casa um potinho com 50% Bepantol, 50 ml, digamos que é o vidrinho de Bepantol líquido, e colocar num óleo de uva o mais 50 ml. Então, você usa no dia a dia o creme, porque é muito mais hidratante do que qualquer outro creme que você for comprar lá e gastar 50, 60 reais. Ah, é para celulite. Adianta, mas a hidratação desse creme é muito melhor. Nossa, essa é uma dica bem boa. Então, só relembrando a receita, tu pode misturar com... Na verdade, tu pode misturar com qualquer tipo de óleo? Qualquer tipo de óleo. O indicado é o de uva e o de argan. O de uva é bom porque ele tem antioxidante, né? Sim. O antioxidante ajuda a segurar o líquido da pele e a manter a pele hidratada, né? E o de argan, mais hidratação ainda. Como a gente sabe, pro cabelo também é maravilhoso, né? Sim. Sim. Na farmácia, a gente não encontra aqueles óleos essenciais... Sabe aqueles olhinhos que são altamente concentrados, que tem melaleuca? Não, a maioria desses casos é mais manipulado. Manipulado, isso, né? Manipulado tem bastante. Até o pessoal conhece muito pouco manipulado. Então, quem conhece a receitinha até manda fazer. Mas geralmente o manipulado chega até a farmácia de manipulação só com a receita mesmo. Então, você vai ter que consultar o dermatologista, vai... E o dermatologista que vai indicar o que é que coloque. Mas a melaleuca também é ótima pra... Pra espinha, pra tudo isso. É um outro produto, na verdade, bem legal, né? Pra estar se utilizando, assim, pra micose. Pra micose, eu lembro. Pra tudo isso. Também tem um cheiro fortíssimo. Forte. Óleo de melaleuca, na verdade. Exato. Né? Então, só pra gente deixar bem fixada, esse óleo a gente encontra na farmácia também? Esse que você faz associação com o Bepantol líquido? Sim, é um óleo normal, como se fosse... Até ele é capilar. Óleo de banho? Isso. Não. Tem óleo, ele pode ser tanto capilar como corporal. Tem uns que são para as duas finalidades, você passa no cabelo e na pele, é a mesma... Claro que no cabelo fica um pouquinho mais oleoso, como eu falei, justamente pela hidratação. Mas depois, na segunda vez, quando você for utilizar e lavar o cabelo da segunda vez, você vai ver que já aquela oleosidade sumiu e o fio já está bem solto, entendeu? Uhum. É bem, bem diferente a hidratação. Uma outra dica legal da Bepantol pomada é a hidratação labial, né? Agora foi lançado o hidratante labial do Bepantol. É uma bisnaguinha que agora já vem com os princípios ativos mais fortes do que... A Bepantol vem com dexbepantenol, que é o principal ativo da formulação ali, e óleo de amêndoas doce. Então é um dos principais que hidrata mais o lábio, por isso que já foi lançado, agora é o terceiro. Ai, que legal. Eu já usava outras vezes a própria Bepantol... No inverno, né? Quando começa a rachar o lábio, que é terrível. Eu uso também toda noite, porque meu lábio solta muita pele. Ótimo. E, nossa, melhorou um monte. Pra olheira, então, eu adoro Bepantol pra olheira. Tem uma receitinha também de Bepantol hipogloss. Ah, eu ia te perguntar, mas tem gente que usa hipogloss nas olheiras, tem. Né? Você associa as duas numa pastinha, no dedo mesmo, e passa antes de dormir... Só na olheira, porque se for passado no resto do rosto, acaba ficando um pouco de oleoso. Exato. e pode causar acne também, né? Mas é ótimo, pra clareamento de olheira, é muito bom. Até você vai pra uma balada antes, passa o 10, 15 minutinhos antes de ir, você já vai ver a diferença do antes e depois. Nossa, isso é bem legal, porque muitas pessoas sofrem com olheira, né? E olheira... A gente sempre diz, é uma coisa meio difícil de você tratar, porque tem vários cremes, tem inúmeros, assim, mas que funcionem são pouquíssimos. São pouquíssimos. É, como eu falei, é aquela coisa imediata, né? Não tem um tratamento que não você existe, vá fazer. Né? Já justamente também é da genética, né? A minha família, a maioria, a minha mãe, minha avó, todas têm olheira. Então, isso já é de família. Dificilmente você escapa, né? Dificilmente escapa. Então, tá.
Então, Bepantol, acho que sanamos as dúvidas, né? Qualquer coisa vocês podem mandar alguma pergunta, se ficou alguma coisa pendente. E agora vamos falar um pouquinho sobre Pantogar, que é um outro medicamento comentadíssimo dentro do salão, que envolve inúmeras dúvidas. Assim, eu já tive clientes que falaram que o Bepantol da farmácia é superior ao Bepantol da farmácia manipulada, da farmácia convencional, no caso, e vice-versa. Assim, eu queria que tu começasse explicando essas diferenças pra nós. Então, a diferença do Pantogar, que existe só um laboratório de Pantogar, que é o Biolab, que é o laboratório que produz o Pantogar, que vai pra farmácia comercial. Os outros Pantogar que são manipulados, que são de farmácia de manipulação, todos passam pelos testes de qualidade, tem a mesma composição, mas é aí que eu digo, vai muito da farmácia. Você tem que conhecer a farmácia e saber, ter a confiança, né? De saber se passa pelo teste, se tem toda essa situação de colocou o princípio ativo na fórmula exata, porque não adianta, você pegou o Pantogar ali, passou pelos testes, você sabe, porque é um produto que vem de fora, que você pega direto dos laboratórios que fazem testes, que passa pela Anvisa. Todos esses da farmácia de manipulação também passam, mas vai de como eu falei, né? Da ética de cada farmácia, né? Que não, eles não podem estar sempre ali fiscalizando. Né? Aí vai muito da concentração também, né? Dos produtos e tudo mais. Mas o que eu escutei de uma cliente foi o seguinte: a questão de armazenagem do produto, que corre um certo risco. Sim, quando... do manipulado. Exatamente, do manipulado. É que o manipulado ele tem um prazo de validade mais curto. É, mais curto, né? Exatamente. O armazenamento dele é outro. O excipiente, que é, por exemplo, o princípio ativo, é o que vai fazer bem pra gente. O excipiente é o que vai carregar o princípio ativo até o nosso organismo, o resto do organismo pra absorver. Então, vai muito do excipiente, vai muito do que eles usam. Tá certo, então. Pessoal, eu não sei o que tá acontecendo aqui, que a nossa companheira de bancada teve uma crise de rito e tá contagiando o pessoal aqui. Passou. Ai, a hora que você lembra da piada, você conta pra nós, né? Sou péssima pra piada, não posso contar. Ainda mais ao vivo no programa. Não, Deus ouviu. Sem chance. Ah, então, e tá, vamos lá então. O Pantogar, agora tu explica pro pessoal, eu esqueci, devia ter invertido as perguntas. O que que é o Pantogar, Suelen? Qual a principal finalidade dele? O Pantogar, ele é pra queda de cabelo. Então, a queda de cabelo é o principal, a principal motivo das pessoas procurarem o Pantogar. Claro que ajuda na pele, ajuda na unha, porque são vitaminas e sais minerais. Tudo isso ajuda na... É que a gente vai falar pra unha bastante, né? Pra quebra de unha, claro. Tudo isso influencia o Pantogar, justamente pela composição dos sais minerais e das vitaminas, que é feito pro cabelo, mas vai auxiliar no restante das coisas. Eu tomei, tem um outro medicamento que é semelhante ao Pantogar, que não é tão eficiente, mas é o Pilfood. O Pilfood também é um que é mais pra pele, pro cabelo. Mas são todas vitaminas e sais minerais. Não tem nada além de algo que seja controlado, alguma outra substância. São todas substâncias que o organismo... E a função do Pantogar, ele ajuda a crescer mais rápido ou ele nasce cabelinho novo? É essa a dúvida, na verdade. Não, na verdade, o que acontece? O cabelo que tá fora é o cabelo que tá fora. Não vai regenerar, não vai nascer mais bonito, não vai mudar nada. O que sai é do couro cabeludo. Nasce cabelo mais rápido, o crescimento dele é mais rápido. O brilho muda. Você pode ver, depois que... Vai de 3 a 6 meses para começar o efeito do Pantogar. É um tratamento longo, Longo. Então, você já vai ver a diferença do fio para baixo. Você já vai ver o brilho, muda totalmente o aspecto do fio. Muda muito. Existe um prazo mínimo, então, para você começar a... De 3 a 6 meses. Mas, claro, tem organismo que aceita mais fácil, rápido, né? E tem organismo que já não é assim. Mas o mínimo é de 3 a 6 e o máximo... Não é recomendado tomar por um prazo muito longo, né? Justamente pelo excesso de vitaminas e sais minerais no organismo. Mas um tempo máximo, eu acredito que um ano de tratamento. E aí você já consegue, assim, ter um... E sobre a dosagem? No máximo, 3 comprimidos por dia. É recomendado os 3 por dia, né? Um no café da manhã, um no almoço e um na janta. Nada de tomar os 3 juntos? Nem pensar. Sério? Você tomou? Nem pensar. Eu acho que ela tomou, porque ela se assustou. E
E é isso que acaba acontecendo, essas situações, porque o pessoal, eu tenho que tomar um no almoço, um na janta, não é todo mundo que tem a praticidade, eu vou levar o comprimido pro trabalho, vou pegar no café da manhã. Então acaba... Tomando os dois juntos. Ou esqueci de manhã, vou tomar os dois meio dia, não é? É um excesso de vitaminas que não vai ser absorvido, o que tem que ser absorvido, o resto vai ser eliminado. Até o que pode causar é o excesso das vitaminas, né? Que tem diversas N possibilidades de causar... Um efeito contrário. Um efeito colateral. Mas não um efeito contrário. Não que vai cair o cabelo, não, né? Mas que não vai resolver. Não vai mudar, só tá perdendo dinheiro. Ai, gente. Então não, e pro organismo também, né? Toda vitamina em excesso vai causar... Até a gente vai falar do centro, né? Sim. Então, toda vitamina em excesso vai causar algum... Tem diversas doenças causadas por vitaminas em excesso que causam problemas, né, pra saúde. Não é só a falta da vitamina que causa o problema, o excesso também causa. Sim, e tem alguma indicação de idade, por exemplo? Não. Não? Não. Só tem indicação de alguns medicamentos, né? Tem pessoas que tomam alguns, por exemplo, antibióticos. Alguns, na bula diz, dos próprios antibióticos já diz, tal medicamento pode ser utilizado, tal não pode. Então... tem 6 ou 7 tipos de antibióticos. Que corta o efeito. Que corta. O pantogar corta o efeito do antibiótico. Então não é aconselhado você tomar o pantogar e o antibiótico. Por isso que é bom sempre ler a bula, né? Lá vai dizer bem certinho a classe do medicamento. Se você olhar numa bula e na outra, você vai ver. Certo. Agora então, já que a gente falou de Bepantol e pantogar, pra gente continuar nessa linha do cabelo e da pele aqui, quais são os outros produtos que a gente encontra na farmácia? Na farmácia, então, tem o Arovit, que é a vitamina A, que é muito bom pra pele, pro cabelo também, que inclusive é associado ao Bepantol, a gente pode fazer a misturinha. Tem uma misturinha voltando ao Bepantol de máscara de argila, eu acho que vocês conhecem, né? Sim. A verde, que é mais pra pele oleosa, com acne, e a branca, que já é pra uma pele mais normal. Então, você pode associar a argila branca ou a verde, dependendo de cada tipo de pele, com um frasquinho de Arovit, que é a vitamina A, tem no, na farmácia. Até agora, ultimamente, estava em falta, porque a procura é muito grande. E com uma tampinha de Bepantol. Dá para fazer a máscara e uma borrifada de água termal. É espetacular a máscara. É muito boa. Só que é como eu falo, é um tratamento a longo prazo. Não adianta você utilizar uma vez e não vi resultado. Então, o pessoal tem que ter em casa justamente pela praticidade de fazer. É mais difícil, não tem tanta praticidade, né? Então, você utiliza quando tem um tempo no final de semana. O ideal seria umas 2 vezes por semana, né? E o pessoal acaba não tendo tempo pra fazer. Por isso que muitas vezes, não dá resultado. Exatamente, porque são muito imediatistas também, né? As pessoas ficam naquela, fez hoje e quer resultado amanhã, né? Não, isso é como se fosse um peeling, né? Você vai lá, faz uma vez e... Mas assim, mesmo o peeling, eu trabalho com peeling químico, à base de ácido. Você não consegue um resultado efetivo numa sessão. Não é impossível, não existe. Assim, eu quero fazer um clareamento, quero clarear uma determinada mancha. O mínimo que a gente solicita, são 5 sessões. Porque com 5 sessões, você já vai conseguir uma regeneração celular, um trabalho totalmente diferente, mesmo sendo uma vez por semana. Só que querendo ou não, depende muito da pessoa, dos cuidados que ela vai ter com a pele em casa. Se ela vai usar filtro solar. Filtro solar é muito importante. Pois é, se ela. Enfim, né? Se ela vai ter os cuidados necessários, vai usar produto de manutenção em casa, porque se ela não usar, querendo ou não, o resultado. Então, e acaba piorando, né? Exatamente. Muitas vezes, se você não usar o filtro solar e se expor ao sol com a pele que está sendo tratada com ácido, a tua chance de manchar mais ainda a tua pele é pior ainda. É muito maior. Então, essas coisas são bem importantes a gente falar, porque as pessoas às vezes se empolgam, né? Porque eu descobri um produto milagroso. Aí você vai lá, compra na farmácia, leva pra casa, faz uma vez e não deu certo. Não... Daí que o produto não é bom. E aí você fala do produto, isso é um problema, né? Porque querendo, você queima a reputação de um produto, mas você não trabalhou, teve cuidado, não teve que ter, né? Não fez quantas vezes seriam necessárias, né? Porque isso demanda de paciência também. Quem que tem paciência pra ficar aplicando? A gente sabe, né? Às vezes até pra você... Hoje em dia a gente já descobriu um shampoo matizador pra deixar o cabelo branquinho. Que é rápido, mas antigamente tinha que esperar. Tinha que ficar com a máscara 2 horas no cabelo. 2 horas não, mas meia hora. Ninguém tem paciência, né? No inverno, então?
10 minutinhos. Aí é bom, você já vai pro banho, já passa. É a mesma situação da máscara. Chegou em casa, passa. Ah, vou lavar a louça, vou fazer alguma coisa que tem pra fazer. A máscara seca, você já vai pro banho, já tira e deu. Então, é prático, se você for ver. Não é, a única dificuldade é a utilização de preparar e também o filtro solar, como você falou, né? Que se você usar, não vai adiantar. Vai aparecer as manchinhas, porque a pele acaba ficando mais sensível e mais fina, né? Sim. Então tem que usar. Então só vamos repetir qual é a receitinha. É da argila? Da argila. Argila branca ou verde. O Arovite, é 10ml, se eu não me engano, é bem, bem pequenininha. O Arovite tu compra, ele é líquido também? É líquido, é tudo líquido. Daí, na verdade, a argila geralmente é utilizada com água termal, só água termal. Você coloca água termal, passa e deixa secar. Mas daí, no caso dessa máscara, você usa no lugar da água termal o Arovite e o Bepantol pra umedecer ela, né? Claro. Que já vai ser um princípio ativo a mais pra hidratar a tua pele enquanto a argila tiver... Reagindo e clareando, né? Dependendo do tipo. Vai que acho uns 10 minutos, 10 a 15 minutos pra secar. Vai de 15 a 20 minutos. 15 a 20. Uhum, porque a máscara é um pouquinho grossa, né? É pra ela secar bem. Da grossura da camada, né? Sim. Uhum. Daí vai. Ah, mas é uma dica bem legal, pessoal, pra vocês tentarem fazer em casa. Depois a gente coloca lá na fanpage. Karine vai colocar lá pra vocês. Agora a Karine faz tudo na fanpage. Eu fui reclamar agora, agora é a responsabilidade da Karine. Então, Arovite, a receitinha com a argila e também tem a outra anterior que a gente tinha te falado, que era... Do óleo de rosa mosqueta e do Bepantol. Tanto pra cutícula como pra olheira. Beleza. E como pra estria, desculpa. Como pra estria. Isso. Meu Deus, isso. E olha que estria é uma coisa complicada. Mas a estria é quando ela tá vermelhinha quando ainda, ela tá, né? Vermelhinha, porque a branquinha, claro, gente, é, não adianta. A branca... Não existe. Não tem. É infelizmente. Fatal. Não tem. É verdade. Né? A gente já fez outros programas aqui e até comentou um pouquinho sobre isso, porque, querendo ou não, a estria, ela é como se fosse uma cicatriz, né? Depois do tecido rompido... Não tem mais o que fazer. Então, tratem suas estrias vermelhas, porque... Não tenham preguiça. Não tenham preguiça. Né? Façam com empenho, porque a partir do momento que ela fica branca... Não já tem era. Mais salvação. É, infelizmente, a verdade é essa. Próximo medicamento, então, Suelen. Então, o que mais a gente... Os anticoncepcionais que a gente ia falar. Ah, certo, né? Certo. Então, a gente até... Acho que encerramos, então, essa parte de cabelo e pele agora, né? Com essas receitinhas. Deixa eu só perguntar uma da Dorovitch, que eu me lembrei do... Que tem gente que mistura ele no shampoo. Também é muito bom. É bom, né? Um creme de... Nossa, o Arovite e o Bepantol são dois, assim, que não precisa ter medo de usar. Aonde você quiser colocar, você pode colocar. Tratamento de pele, tratamento de cabelo, de unha, de estria, tudo. Ele é um dos melhores, assim. Daí mistura no shampoo ou no condicionador? No condicionador. No condicionador? Isso. Ou na máscara de hidratação, né? Hidratação. A máscara de hidratação melhor ainda, porque daí você vai deixar um certo período no cabelo. Então, vai ajudar na absorção. Se você usar uma touca também... Ajuda muito na melhora. Eu tô com uma pergunta aqui, Suelen, da Camila. Ela perguntou se esse Arovite é muito caro. Não. Inclusive, hoje eu vendi... Tem três tipos. Tem várias marcas, na verdade. Custa de 7 a 14 reais. Nossa, é barato. Porque tem gotinhas. Então, a gotinha de 20 ml você vai utilizar por 2, 3 meses. E se você comprar a que tem um vidrinho mesmo... Custa 7 reais, você vai acabar usando uma vez só. Porque quebrou o vidrinho, não tem mais como fechar. Mas a gotinha... Dá pra usar uns 2 meses tranquilo. E aí vai pingando onde você quiser. Pingando. E é bom pingar na hora, né? Se você tiver o vidrinho fechado, é melhor. Porque daí o princípio ativo tá ali fechadinho. Acaba não perdendo tanto as propriedades, as, né? As propriedades. Bem melhor. Ah, então, Camila, não é caro. De 7 a 14 reais, dá pra comprar. Dá pra se divertir com o Arovite. Muito bom. Eu acho que os outros medicamentos também não são tão caros, né? O Bepantol líquido também. O Bepantol custa em torno de 26 reais a líquida. A Derma... a pomada é uns 22, é mais barata. E daí o Pantogar também, o Pantogar manipulado que tem o custo-benefício melhor, né? O comercial custa 30 cápsulas, 62 reais. E o manipulado 90, 60 reais. Então, olha, dobro da quantidade pelo mesmo valor, justamente por ser manipulado. Então, eu acho que isso que pode gerar um pouquinho de dúvida das pessoas, né? Poxa, tão mais barato, mas né? Pode confiar. Se você conhece a farmácia, vai fazer o mesmo efeito. Se você sabe que passa pelos testes, que tem toda a situação de controle de qualidade, pode comprar que é sem medo. 100% confiável.
A única questão é não tomar todos os comprimidos juntos. É, isso já tá desperdiçando medicamento, né? Então aprendemos bastante essa noite, né? Por isso que era importante a presença da Suelen, né? Quanto tempo eu ia continuar o tratamento errado? Tá louco. Então agora a gente vai falar um pouquinho sobre os anticoncepcionais, pessoal. Porque, querendo ou não, tanto homens quanto mulheres ficam em dúvidas muitas vezes sobre esse assunto. Porque, querendo ou não, se o casal namora, existe um acompanhamento, querendo ou não, né? E as pessoas hoje em dia se cuidam bastante porque as coisas mudaram muito. Então os anticoncepcionais realmente são aliados nossos do dia a dia. Mas, em contrapartida, como qualquer outra coisa, eles têm as suas contraindicações. E a senhora vai conversar um pouquinho com a gente sobre... não sobre as marcas em geral, mas sobre contraceptivos que existem alguns que você faz pausa, outros que você não faz. Enfim, sobre como a gente utiliza e quais os efeitos que eles causam. Então, existem os com a pausa, que toma 21 ou 27 para 4, 5, depende muito do número de comprimidos na cartela. Com a pausa, que você vai acabar tendo o ciclo, tudo normal, e sem a pausa, que tem de mês em mês as injeções, né? E tem também os comprimidos que é sem pausa. Então, tanto injetável como comprimido. A única diferença de um e de outro é que um é progestogênio, que é os de injeção, que é os que tem um tipo de hormônio, e o estrogênio, que daí é os de comprimido. Então, a única restrição de utilizar, claro, que tem que consultar o ginecologista. Sim, ele vai indicar, tua pele tá com problema. Então, você já sabe, tem um certo tipo de anticoncepcional para utilizar. A única diferença de um e de outro mesmo tiver alergia, alguma coisa do progestogênio e do estrogênio. Então, a única diferença de um e de outro, eu não posso usar o estrogênio. Ah, eu vou tomar o outro. Eu não posso usar o outro, então eu vou tomar com o estrogênio. Que a dosagem de hormônio é a mesma coisa da... Não, a injeção é muito maior. Tanto que um dos únicos que é comprovado, tem uma injeção, eu não lembro qual é o nome, mas que foi comprovada que acaba engordando essa mesmo. Que é uma das únicas que engorda. Mas, o anticoncepcional engorda. Não, é mito. O comprimido não engorda, o que pode causar um pouco de inchaço. Então, o inchaço acaba retendo líquido, né? Isso é bem importante, porque muitas pessoas falam que engordaram por causa do anticoncepcional. Mas isso é mito. Não é que engorda, retém líquido. E tem um certo período que você tá tomando anticoncepcional que você vai reter líquido. Você pode pesar de 5 em 5 dias, passar o ciclo menstrual, você vai ver que vai eliminar o líquido que você ganhou. Então, não é nada que, eu engordei e não vou parar de engordar. Não. É até o anticoncepcional... se adequar ao teu organismo, né? Você se adequar a ele a Sim. você. E tem algumas pessoas que não batem com determinados anticoncepcionais, né? Isso é recorrente do tipo de hormônio que tem no comprimido? Pode ser o tipo de hormônio, mas às vezes você mudando pro mesmo hormônio, diminuindo a carga hormonal ou aumentando, também pode melhorar. Então vai vai do ginecologista. Por isso que eu não recomendo. Eu vou na farmácia e quero tomar um anticoncepcional. O que você me indica? Eu não gosto muito de indicar na farmácia porque eu não conheço a pessoa, eu não sei se ela tem... Até um Diane, um Yasmin, que é mais pra problema de pele, o pessoal chega, eu tenho acne. O Diane e o Yasmin são os dois melhores pra acne. É um tratamento assim que você faz, você vai tomar pro resto da vida, você não vai mais querer parar. Então, esses eu ainda, eu curto esse, eu gosto desse e tal. Mas os outros, com relação pra contraceptivo mesmo, eu não costumo indicar. Eu digo pra procurar um ginecologista mesmo. Que daí ele vai saber... a quantidade de hormônio que ele pode te dar, você vai num mês, aí no outro, voltou aí lá, não gostei desse, me deu dor de cabeça, é normal dar dor de cabeça, náusea nas primeiras cartelas, porque é hormônio, né, todo hormônio vai mexer com o teu sistema, então você volta lá, ele já vai trocar pra ver se você se adequa ao outro. Seria mais ou menos, mudando um pouquinho a perspectiva da conversa, mas seria mais ou menos o mesmo sentido de quando você troca um anticoncepcional pelo outro, o risco de você acabar engravidando é justamente por estar se adaptando ao teu organismo? Sim, sim. O risco de, se diz do risco de engravidar? É, quando você troca o comprimido. É importante que você faça o ciclo de no mínimo 1 a 2 meses antes de, sem se prevenir, né? Se prevenindo, aliás, porque se você não prevenir, 1 a 2 meses trocando de anticoncepcional, pode engravidar. Porque muda totalmente o hormônio, se a carga hormonal diminuir, principalmente, que daí é menos hormônio, menos proteção, digamos. É.
dependendo da quantidade de hormônios, se você diminuir, tem o risco de engravidar. Até o teu organismo... Mas se de repente trocar para um que tenha mais hormônio, o risco ainda é... É bom, tem risco. Todo anticoncepcional tem risco, porque o teu organismo pode agir de outra forma. Ah, tem muito hormônio, vai ocorrer sangramento da mesma forma. Se ele não se adequar ao teu organismo e tiver muito hormônio, também pode ocorrer sangramento. Então você não sabe se pode ou não pode. Por isso que é importante, 1 a 2 meses, o ciclo certinho, com proteção, como contraceptivo, né? Sim. Depois, tá tranquilo. Como a senhora tinha falado, existem os comprimidos com pausa e os comprimidos sem pausa, que você não vai parar durante o mês. E pra quem toma, Suelen, já vi vários clientes que me perguntaram, até quando a gente faz a ficha de anamnese, né? Uhum. Quando vai fazer algum tratamento, essa pergunta sempre entra em questão, assim. Que é a questão de você tomar contínuo um anticoncepcional que não é de uso contínuo, sabe? Exatamente. Se o anticoncepcional não é de uso contínuo, já tem um porquê, né? Não, se é de uso contínuo, é porque é de uso contínuo. Não tem por que tomar um que não seja, tomar como contínuo. Porque não adianta, o hormônio do contínuo é diferente do hormônio que não é contínuo. Precisa da pausa dos 7 dias, precisa da tal limpeza que as mulheres falam, né? Dos 7 dias pra limpar, pra desintoxicar, tem tudo isso. Então, com pausa, sem pausa, não é recomendado tomar o que é com pausa, direto. Não é recomendado. Eu vou pra praia. Até uma vez, tudo bem, não tem problema. Pra não, justamente, não ficar naquele período, né? Mas direto não é recomendado. Aí é que devem acabar aparecendo os efeitos colaterais, né? Dor de cabeça, inchaço... Tudo isso, exatamente. Toda essa questão. É isso que é muito importante, né? Que as pessoas utilizem os medicamentos conforme manda a bula. Por isso que tem que estar sempre se informando, né? Querendo ou não, às vezes a gente acaba descartando a bula, né? Chega a bula, você pega a caixinha de remédio e joga fora. E se você for ler as contraindicações da bula... É complicado ler bula também, né? Porque eu não sei. Esses dias a mãe foi tomar um remédio e começou a ler a bula. Porque tomei a bula e disse, pelo amor de Deus. Porque daí começa já, bate o pistola, você sente alguma coisa e já assim, meu Deus, o remédio vai dar... Tá fazendo efeito colateral. Mas se você for ver a indicação e a contraindicação, tem muito mais contraindicação do que indicação. As contraindicações... De qualquer tipo de medicamento, porque tem pessoas que vão ter certo problema. Então, é contraindicado pra isso. Por isso que eles já colocam tudo ali. Mas não significa que uma mesma pessoa possa ter tudo, né? Sim. Todos aqueles tipos de contraindicação. Mas tem, muita. Nossa, isso é importante, né? Melhor não ler. Olha a dica, né? Digo. Melhor não ler, pessoal. Não, leio. É um exemplo importante. Você vai acabar se informando. Tem muita gente que chega na farmácia, mas eu tenho isso, mas eu tenho aquilo. Não, se o doutor receitou, ele sabe por que ele receitou, né? Então você não tem que ter medo de tomar. Por isso que eu digo, o paciente é bom ler, é interessante. Tive uma reação, eu sei por quê, do que foi. Mas não precisa desesperar, que às vezes é o início ali, né? Depois vai passando. Com certeza. Então, acho que de anticoncepcional era isso que aí, as nossas dúvidas. Acho que sim, né? Foi bem explicadinho, bem... Qualquer coisa também é só vocês mandarem. Agora vamos falar um pouquinho sobre os polivitamínicos. Também bem comentados e eu não sei como é que funcionam as vendas na farmácia, mas eu sei de muitas pessoas que tomam polivitamínico hoje em dia. Tanto o centro, né, que a gente ia comentar. O centro, quando surgiu, foi o centro que era todas as vitaminas. Então, de A a zinco, né? Então, eu digo assim, eu não gostava muito de tomar o de A a Z, porque nem todo organismo precisa de todas as vitaminas. Foi como eu falei antes, vitamina em excesso também faz mal. Então, por isso que foi desenvolvido o centro um homem e centro um mulher, que é as vitaminas e os sais minerais que o homem precisa e que a mulher precisa. Que são organismos diferentes, que são organismos bem diferentes, né? Justamente pelo tipo de hormônio, tem toda essa ligação. Então, por isso foi desenvolvido os dois. Realmente existe, então, uma diferença bem grande. Bem grande. Entre um e outro. Muito grande. E tem alguns polivitamínicos que prometem o mesmo efeito do centro. Eu já vi alguns que atuam contra antioxidantes, assim, contra o envelhecimento. Agora eu não vou lembrar exatamente o nome. Mas como é que funciona, assim, o tempo de ação desses medicamentos para eles realmente começarem a fazer efeito? Se realmente essa proteção de dentro para fora é eficaz? É. Porque às vezes as pessoas tomam por tomar, né? Sem estar bem esclarecida. É. O período de 1 a 2 meses é o período que as vitaminas e os sais vão estar se repondo, que o seu organismo vai estar se acostumando com as vitaminas do centro.
e tanto das outras como você falou. E uns 6 a 7 meses é o período que já pode estar causando em excesso. Então é bom tomar. Ah, eu tomei 6 meses, para uns 4 meses, volto a tomar. Por isso que não é bom tomar sempre, direto. Se, ainda se você faz alguma atividade física, tem suplementos que já tem esses, essas vitaminas e esses sais minerais. Sim. Então não é bom estar misturando tudo. E eu aconselho para quem faz academia, é aconselhável tomar direto. Dependendo do tipo de vitamina, né? Mais com aminoácido e sais minerais do que com o restante das outras vitaminas. E para quem não faz, de 3 a 4 meses aí, toma, 5 meses até, para 4, volta a tomar. É bom para estar sempre repondo, para não estar nem em excesso, nem em falta, né? É, eu até queria perguntar para ti sobre o colágeno, que se compra na farmácia também, mas antes eu tô com uma pergunta do Fabrício. Ele tá perguntando, Suelen, qual o efeito da vitamina C. Da vitamina C? É, aquela, eu acredito que seja aquela efervescente, né? Que... É, a vitamina C tem tanto a efervescente como gotas. O efeito dela é na verdade, a forma de... Ai, como que eu vou te explicar? Ela serve para prevenir resfriados, para tudo. A gente sabe que a vitamina C é ótima para o sistema imunológico, tem todas essas situações. Sim. Então, o efeito dela no organismo é já para esse tipo de coisa. Então, se você for tomar... Agora, tanto que a vitamina vem no tubinho. Não sei se vocês já viram que vem no tubinho de efervescente. Que vem várias pastilhas. Sim, sim. Então, é uma por dia. Toma mais, não vai adiantar. É aquilo ali... Aquilo que vai ser absorvido, o resto do organismo libera sem nem passar pela absorção. Vai ser liberado, até porque durante o dia você também ingere alimentos que têm vitamina C. Uhum. Sim, então, claro. Uma daquelas pastilhas por dia é o suficiente. Indicado e deu. O que você for tomar de resto vai ser eliminado, vai fora. Mas o ideal é tomar, na verdade, assim, fazer um tratamentozinho... Ou quando você tá gripado, que normalmente as pessoas tomam quando tá gripado e daí não adianta, né? Vai auxiliar, né? Mas o ideal seria tomar antes de gripar, né? Você toma ali... Prevenindo, né? Como prevenção, é claro. E quando tiver, continua tomando. Porque o sistema imunológico pode baixar, você pode continuar... Pode ter uma gripe, mas pode continuar tomando, que ela vai continuar auxiliando, né? É, isso é muito legal, porque... E aí, uma pergunta, você pode tomar os polivitamínicos e aí junta a vitamina C ou é uma coisa ou é outra? Pode, porque a vitamina C isolada é uma quantidade maior, né? Mais concentrada, mais, né? Mais concentrada. Olha, como a gente falou sobre a vitamina A, sobre a vitamina D, que foi do Bepantol, todas as vitaminas isoladas. Por isso que é importante, eu tenho problema de unha, vitamina E, D... Então, toma a vitamina específica pro teu problema, né? Que é muito mais fácil do que você tomar todas as vitaminas e acabar causando excesso, né? E perder, né, também, porque querendo ou não, o que o teu organismo não precisa, ele vai automaticamente eliminar. Elimina, né? Vai eliminar. E a questão do colágeno, então, Sarah? Então, o colágeno também é muito importante pra... Eu tenho hidrolisado, já viu que é o... Eu ia te perguntar a diferença entre eles, porque... Eu já ouvi falar que o hidrolisado tem uma absorção maior, mais rápida, né? Mais rápida e muito melhor, porque ele é o pó, né? Você vai colocar na água e vai tomar. Então, a absorção dele é muito maior do que, por exemplo, o hidrolisado comprimido. Você vai tomar até chegar no teu estômago, até ele dissolver. Às vezes ele é até excretado antes de ser absorvido, entendeu? E o hidrolisado não. Chegou no estômago, ele já tá ali, na forma líquida, já vai ser absorvido o que tem pra absorver. O que não precisa vai ser excretado. Então, o hidrolisado é muito melhor. E você compra em pó? Em pó. É um pote em pó, como se fosse um pote de Nescau, sabe? Encontra na farmácia também? Tem na farmácia. E daí, como é que é ingerido? Como? Com água. Com água? Uhum. Uma colher de colágeno e meio copo de água. Um copo de água, dependendo do tamanho da colher. É, o importante a gente falar, porque o colágeno ele tem inúmeros benefícios, né? Pra elasticidade, pele, pra elasticidade. Tudo isso. O colágeno, O colágeno deveria ser tomado sempre, por mulheres, né? Porque combate o envelhecimento, vai perdendo, né? Tem toda essa situação. Então, o colágeno é ótimo pra tomar sempre. Não precisa ter pausa, não tem colágeno. Contraindicação? Nada. E uma pergunta agora que nem tava no meu cronograma, mas que eu me lembrei. Esses cremes que são vendidos na farmácia pra celulite, pra estria, com inúmeras finalidades, assim... eu já ouvi falar que
na verdade, na faculdade. Que a concentração deles não é tão grande pra não causar alergia nas pessoas e tudo mais. Isso. E acaba que o efeito deles é mínimo, assim, que quase não faz efeito. É verdade. A longo prazo, como eu falei, né? Vai fazer o efeito, mas se lá no pote diz de 2 a 3 meses, é 2 a 3 meses. Não adianta você usar, eu vou usar uma semana, ah, eu não tenho mais celulite. Não adianta. Não, não existe. Tem um que, inclusive, já que a gente tá falando de produto, o Bye Bye Celulite, já ouviram falar? Não. Bye Bye Celulite é um dos melhores cremes pra celulite, é da Nivea. Encontro na farmácia também, inclusive tava em falta, porque tudo que é bom sai vai da distribuidora, né? Vai muito rápido. Mas esse é um dos melhores produtos pra celulite. Bye Bye Celulite. Isso. Mais ou menos, o quê? Uns 2, 3 meses de... Olha, esse, na elasticidade e na, pra firmeza da pele, você já nota a diferença em uma semana, esse. Nossa. Uma semana. A tua pele já... pra nós, reserva. A tua pele já fica mais firme. Reserva. Já vai pra nós. Pra fazer as compras. Verão tá aí, né, gente? Colágeno hidrolisado, separa o potinho de colágeno e o... E o Bye Bye Celulite. Esse é ótimo. Uma semana você já sente que tua pele tá mais firme. E associado ao colágeno, melhor ainda, né? É, o que eu ia te perguntar é, esses cremes, pelo menos eu usava um manipulado, que eu chamava até de milagroso, porque ele era realmente muito bom, assim. Mas esse produto é de passar ele antes de ir pra academia, assim. Ótimo. Funciona melhor ainda? Muito melhor, muito melhor. Porque você passa, tem gente que passa o papel filme, sabe? Que é um plástico. O plástico, você passa o plástico, isola ali, ele acaba abafando um pouquinho mais e academia, muito mais rápido. A absorção dele, porque se, o exercício com o creme que tá queimando ou agindo ali na hora que você tá malhando, melhor ainda. Tá certo, então acho que fizemos um apanhado geral de produtos farmacêuticos, né? Inclusive, realmente fiquei muito interessada em adquirir o Bye Bye Celulite. É muito caro? Lívia, me pague comissão. É, patrocínio Lívia na Estação Beleza, né? Tipo isso. Mais ou menos. Mas, então ele é um produto caro? O Bye Bye custa em torno de R$60. Ele é um pouquinho, o custo-benefício dele é um pouquinho mais caro. Quantos gramas? Tem em torno de, acho que umas 100 gramas. É. Não, então. Tá, dá pra comprar. Se o resultado é de uma semana. Uma, né? Semana. É muito bom. Passar papel filme e partir a academia. Projeto Verão, né? Chegar lá todo plastificado. É filme de alumínio. É. Aí daí o pessoal confunde, vai com o pessoal papel alumínio. Começa a fazer esse exercício, começa a estralar. Não, mas é porque é muito ruim. Gente, acho que todo mundo assim. Que tem algum probleminha com gordura e academia, já fez isso e não é uma coisa confortável. Não. Vamos falar, porque você ir pra academia e plastificar, né? Não, não é nada confortável. Meu Deus! Mas o efeito é muito bom. É muito bom. A elasticidade da pele, a celulite é muito... É outro efeito. Não é a mesma coisa que você passar, eu vou pra casa dormir, eu vou pra casa comer. Não. Será é que dormir plastificada não seria adequado? Olha, à noite? O efeito, não, porque daí, isso. É porque daí você acaba ficando a noite inteira, né? Acaba absorvendo. É, porque daí na verdade você passa e daí você se virar na roupa, você vai perdendo aquele creme. Mas ali ele fica ali na concentração, né? Papel filme. Claro que sim, né? A Beth já conhece todos os... Só que assim, pra celulite, não tem como você passar no corpo. No corpo. Porque como é que você vai? Toda, tipo, barriga, essas coisas, você até consegue. A barriga é um lugar fácil. Agora, plastificar as pernas... Perna, coxa, bumbum, não dá. Por isso que eu falei, vai chegar lá toda dura, porque você não consegue se mexer. E se ela diz que não dá, pessoal, é porque não deve dar mesmo. Não dá, porque ela já tentou. Já. Não deu. Ai, ai. Então a gente vai encerrando o nosso programa, pessoal. Agradecer muito a presença da Suelen aqui. Além de a gente aprender, a gente deu muitas risadas no decorrer do programa. Tem acesso de riso, a gente teve. Não sabe o que foi. Mas contar o que foi. A gente passou dos 40 minutos de programa, sempre extrapolando o horário, né? Se a gente estivesse na Rede Globo, a gente já tava demitida. Mas eles cortavam a gente do ar. A gente tirava a gente do ar na hora. Era cortado. Ainda bem que por enquanto não é, né? Uhum. A gente vai fazendo do nosso jeito. Começou atrasado também, né, pessoal? Então, mais uma vez, pedi pra Karine relembrar pra vocês a fanpage, que a partir de agora é ela quem toma conta, pessoal. Lembrando a vocês. A nossa fanpage. Prometo que eu vou arrumar essa semana o link do programa dessa semana com a Suelen.
E daí a semana que vem, vamos falar do programa da semana que vem. É verdade. A gente vai trazer aqui uma convidada, a Eledir. Ela faz roupa com... Ela trabalha, na verdade, com material reciclável. E eles trabalham com material sustentável, fazendo roupas. É muito legal. Reaproveitando, reciclando. É um projeto bem legal. Uhum. E ela fez... É, você vê as roupas, você não acredita que é feito de reciclável. É toda customizada. Exatamente, é muito legal. Material. Então a gente vai trazer ela, vai trazer algumas fotos dos trabalhos que eles estão desenvolvendo aqui na cidade. Até pra gente conhecer um pouquinho mais. Às vezes acontecem projetos super legais e a gente acaba nem sabendo, né? Porque acontece muito rápido e passa. E é legal a gente saber o que a cidade está promovendo também, querendo ou não. São em algumas instituições. Nem todo mundo conhece, então... Fica a dica para vocês acompanharem o programa da semana que vem. Eu vou dizer para a Suelen deixar então o contato dela, onde ela trabalha, para vocês que tiverem alguma dúvida, se quiserem entrar em contato. Fica então, a disposição é tua, Suelen. Eu trabalho na Farmácia Coral, agora mudou de endereço, foi pro endereço Cirilo Vieira Ramos, ali ao lado do Industrial, na primeira rua da Sinaleira. Para quem precisar, estou à disposição ali. Para dúvidas, compras, para tudo isso. É, a gente tem umas dicas bem legais de produtos. Então, qualquer coisinha, Farmácia Coral, Suelen, fica à disposição de vocês. A gente agradece mais uma vez a vocês que nos acompanham toda semana. E na semana que vem estaremos de volta às 22 horas, na quinta-feira, com mais uma Estação Beleza. Até lá. Tchau, tchau.